Olá, tudo bem? Estamos de volta aí, gravando mais um vídeo aí para o nosso canal de Edilson Pacheco PR. Desta feita, estamos hoje no estado da Paraíba, é isso mesmo, estamos aqui direto do estado da Paraíba, mas provavelmente na cidade de Pitibu. E vamos mostrar para vocês aqui o cartão postal, que é a Praia Azul. Olha que coisa linda, direto de Pitibu. E o cartão postal é Praia Azul. Estamos primeiro mostrando aqui, ó, o equipamento que nós estamos com ele aqui, juntamente com meu mano José Heraldo. E veja a distância daqui, somente 10 metros. Estamos aqui, ó, nesse cartão postal aqui, no estado da Paraíba. E vamos estar aqui mostrando para vocês, através desse vídeo aqui, ó, a Praia Azul. Vamos lá? Vamos descer aqui e vamos mostrar um pouco. Aqui, ó, a maré está nesse momento baixando. Vamos descer aqui pra gente andar aqui nessa faixa de água. Lá ao fundo, ó, vocês têm carne de vaca. E nesse outro lado aqui é porque tem essa casa aí, mas dali dá pra gente ver direitinho o Pitibu. Vale a pena conferir esse cartão postal aqui do litoral paraibano. Aqui, ó, muitas casas de veraneio. E a maré, ela tem batido aqui, ó, e tem agravado muito a situação aqui dos moradores. Por isso que estão fazendo aqui, ó, esse pier aqui de pedras calcárias, para poder melhorar aqui um pouco a situação. Veja que coisa linda, que cenário paradisíaco. Vale a pena você conferir aqui Praia Azul, direto de Pitibu, ok? Vamos mostrar mais um pouco para vocês. Ali na frente há um pouco mais de pessoas que estão ali aproveitando esse dia de segunda-feira. Ué, segunda-feira, 5 de fevereiro de 2018. Aí, ó, é uma praia calma, tranquila. Lá ao fundo, vocês podem ver a bomba lança armada ali para fazer o serviço de concretagem. E aqui, ó, vocês podem ver, ó, bastante tranquilo. A maré, quando ela está baixa, é muito, muito tranquilo mesmo aqui para criança, para aproveitar aqui um pouco do litoral paraibano. E nós não podíamos deixar de estar aqui também, né, gravando um vídeo, mostrando para vocês, levando para vocês essas imagens, mostrando Praia Azul aqui na Paraíba, esse paraíso aqui bem legal, bem maravilhoso. Você vai ver carne de vaca lá primeiro, tem Acaú, aí tem aqui Praia Azul, que são tudo distrito de Pitibu, e mais à frente você vai encontrar Praia Bela, vai encontrar Tambaba, Coqueirinho, é a Praia do Conde, até chegar lá no centro de João Pessoa. Vamos continuar conferindo aqui, ó. Muito bom. Eu convido você, vem aqui conhecer um pouco do litoral paraibano. Com certeza você vai gostar. Direto de Praia Azul, Edilson Pacheco, aqui, agora.